Doutor, você deve atender demais, né? Nesses mais de 10 anos que você está aí na fisioterapia. Dores no pescoço, cervicalgia. Cervicalgia. Então já clica no gostei, se inscreve no canal. Trouxe o Pado aqui, que é osteopata, para falar de como a gente vai solucionar essa disfunção. Disfunção. Pronto. Adoro essa palavra, disfunção. Cervicalgia acaba sendo assim, é o carro-chefe de atendimento que eu tenho no consultório. Geralmente, o paciente chega para mim, né, ou aluno de academia, né, eu vou saber se é aluno de academia na hora que ele fala, faça exercício, né. Mas geralmente ele fala, tô com dor no pescoço. Eu falo, tá bom, o que aconteceu? Vou pegar o gancho do aluno de academia. Machuquei o pescoço fazendo uma elevação de opa. Então eu falo, tá bom. Aí, pensar, eu tenho que pensar em 3D, tá? Porque eu preciso pensar no trapézio, o desenho do trapézio, em qual situação que o paciente estava. Aí já virou paciente, tá? Ele estava na academia, ele fala, ah, estava fazendo elevação de ombro e senti meu pescoço fisgar. Ou doer. Aí eu faço a avaliação com ele. Verifico como é que está a movimentação, para lá e para cá, né? Normalmente essa dor costuma ser como? Depende muito do paciente. Alguns referem uma dor que vai para o braço, Irradia. irradia. Outros falam, olha, eu tenho uma dor muito pontual aqui na cervical alta, na transição, que a gente chama de na occipital axis, que é a cabeça e o pescoço. Ou até mesmo ele fala, tem uma dor que vem aqui no peitoral e escápula. Alguns músculos são meio que chave para tratar uma cervicalgia. Escaleno, por exemplo, é o campeão. Ele, quando está tenso, ele refere geralmente uma dor aqui que vem para frente, no peitoral, vai para a região de romboide ali, perna escápula, e também percorre o braço. Quer dizer que o problema está no peitoral, o problema está no ombro? Não necessariamente. Depois que você vai ficando mais velho, mais, né, na carreira, você acaba percebendo na palpação, no diagnóstico tecidual, qual é o problema do paciente. Mas vamos supor que ao puxar o peso, ele fez uma contração isométrica cervical e isso gerou um ponto gatilho nessa região. Preciso pensar, esse pescoço está se mexendo bem, né? Essa musculatura está tensa. Quais são os nervos relacionados e também a artéria, cara. É muito doido pensar isso, que hoje eu vejo com muito mais. Para a artéria, o músculo, ele precisa de sangue para se recuperar. É um nutriente, né? Mas ele machucou na academia. Aí eu faço a avaliação com ele. Quanto tempo você está treinando? Aí o cara fala, 1 mês. Já pegou uma carga lá que estava além da capacidade dele, né? Eu falei, amigo, vamos devagar, né? É outra coisa que pesa muito também na avaliação, se ele está dormindo bem. Para quem treina, sabe que o sono é. Sim, tem vídeo sobre o sono aqui, inclusive. Lembra de procurar no Twitter mais tempo? A gente fez um com Wesley de lá no Gary. O sono é o elixir dos deuses pro corpo se recuperar. Daí, eu gosto de falar para os meus pacientes, você tem que dormir bem para se recuperar do dia anterior, né? À noite ela te prepara para isso, né? Que ela vai fazer uma. Eu gosto de usar muito uma linguagem menos cientifiquez com os meus pacientes, né? Eu falo, de noite o corpo vai fazer uma faxina em você. Então, se você não dorme bem, você vai ter a sobrecarga do dia anterior acumulada e vai ter que enfrentar a sobrecarga do dia posterior. Tá alimentando direito? Que tipo de nutriente que você está mandando pro seu músculo? Não está recuperando. E como é que é o seu trabalho? Aí que é o legal. Ele fala, doutor, eu fico o dia inteiro sentado. E quando eu falo o dia inteiro, eu falo, olha, eu levo ao pé da letra, fico o dia inteiro, falo, umas 3 horas pelo menos. Reunião, computador. Ou então o celular está respondendo e-mail ali, ele está focado. Ele está começando uma atividade física agora, ele não está engajado, não está naquela
faixa 1-3 meses, que falta mais do que vai. Com todo respeito aos meus, né, aos meus pacientes, tem paciente que não melhora. Né? Ele, porque ele acha que só a física. Ele acha que só manipular o pescoço, ou então fazer o danado do crack, ele vai manipular magicamente. Não é assim que funciona. O corpo, ele tem toda uma estrutura interligada. Sistema nervoso, sono, sistema metabólico, que cuida da parte de alimentação. O emocional, eu pergunto se o cara está fazendo terapia também, que o emocional tem um componente muito forte na dor. Então, não é eu chegar e fazer um ajuste cervical bem feitinho para devolver mobilidade para essa região que vai deixar ele zerado. Então, tem todo um contexto por trás. Mas vamos supor que ele trabalha com computador o dia inteiro, fica lá focado, então tá... Hoje tem os influencers, né, que ficam no celular editando vídeo e tudo mais. Um outro músculo também que causa muito problema na região da cervical são os suboccipitais, que são os músculos da base do crânio que tem ligação com o pescoço. Esse músculo, quando você está focado na atividade, ele é o responsável por projetar o pescoço para frente. Então imagina só, o cara fica duas, três horas numa reunião ali, ó, na mesa. Ó, só de fazer isso, a musculatura cervical minha já entra em tensão. O cara fica ali, ó, trabalhando, digitando e-mail, né? E quais seriam boas práticas, então? Porque a vida moderna é assim. A vida moderna é assim. Basicamente, então, você vai fazer uma manipulação nele, imagina que você vai dar algumas orientações. Eu dou orientações e a primeira coisa que eu falo para ele, levanta a cada hora. Pelo menos a cada hora. Vai lá tomar um café, vai lá tomar um chá, uma água, porque eu preciso que você levante e, consequentemente, você se mexa, porque a articulação, Leandro, ela precisa dessa mobilidade para o corpo entender que, nossa, estou tendo função. Ele fica parado, para o corpo tá bom assim, o corpo se adapta muito bem também ao repouso. Ele fala, não, pode levantar, vai fazer outras atividades, porque eu preciso que você se mexa. E quanto mais engajado ele tiver, consequentemente mais rápido vai ser a recuperação dele. E ele fala, determinado exercício que o professor me passou na academia. Não é bem assim, ele precisa saber que ele tem que fazer exercício físico, ele não pode parar, ele não fica de repouso. Então eu devolvo a função dessa articulação, eu vou consequentemente trabalhar essa musculatura. Se ele estiver comendo mal, eu vou passar ele para algum nutricionista, né? Ou se ele estiver muito tempo trabalhando no computador, eu pego e falo, olha, dá uma mexida na sua cervical. Uma coisa que é muito comum, que ele fica o tempo todo sentado olhando para o computador, os olhos. Né? Os olhos, ele está focado, porém o movimento fino da cabeça, quem faz são os suboccipitais. A sensibilidade ocular, quem capta essa sensibilidade é o nervo trigêmeo. Então ele vem, aquela informação visual do computador vem para ele, ele sobrecarrega esse olho, e é onde vai ser processada a informação? Lá no tronco cerebral, que tem relação com a cervical. E, consequentemente, se ele faz uma boa orientação e segue a risco que eu falo, o tratamento tende a ser um sucesso. Então, fazer essa movimentação e algum trabalho assim, de alongamento, para ele fazer em casa. Boa. Eu gosto muito de falar com meus pacientes, colocar de verdade mesmo uma bolinha de tênis. Tá. Pôr na região do pescoço. Às vezes vai ser um pouquinho dolorido, porque essa região já está tensa, tá? Mas é o que ele pode fazer no momento, né? Outro exercício vai simular uma massagem. Uma massagem profunda, porque o músculo está tenso, ele precisa ser liberado. Ele não vai, isso não é para fazer em casa, ele não vai se manipular. Então, assim, apesar de ter muita gente que faz isso, não é legal, tá? Não é ali que você está manipulando, não é no problema, tá? Possivelmente você está gerando uma sobrecarga em outra parte da coluna que não tem nada a ver com a que a gente está falando em questão. E é isso.
Ah, mais alguma coisa? Por hoje, no geral, para procurar um, lógico, um fisioterapeuta, tudo, mas tentar seguir essas... seguir essas orientações boas, que... boas condutas. Que tende a ser uma boa resolução para o paciente. Pessoal, então vou deixar a indicação aqui de um vídeo onde a gente fala sobre o treinamento de pescoço, visando hipertrofia, etc. Dê uma conferidinha aqui, não esquece de clicar no gostei, se inscrever no canal, e lembra que o contato do Padua está aqui na descrição do vídeo.